try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try, but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. But it's all I have. You know we could run to a place where we belong. But I need you there with me to go on. Sometimes I can't see. But it feels like you're the one who saves me. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Ai, que dor nas costas, gente. Vídeozinho de hoje, eu trazer para vocês mais uma rotina, tá? Mais uma organização, mais uma faxina na casa, sim. E o nosso canal aqui é voltado para as donas de casa, mães, né? Enfim, nosso canal é voltado para o nosso dia a dia. Então, eu venho trazer vocês a mais um dia aqui comigo, né? E as crianças. Hoje, gente, é quarta-feira, tá bom? É por aqui esses dias bem difícil, por conta do meu Ítalo tá doente, tá, gente? É, na segunda-feira ele foi pra escola, o diretor ligou pra mim, tá? De 4 horas da tarde, larga de 5, mandando eu buscar o Ítalo, porque o Ítalo não está se sentindo bem. É, no começo eu achei que fosse asma, porque há uns dias atrás ele estava querendo cansar, mas só que não se tratava de asma, tá, gente? Ele já estava querendo adoecer da barriga. Aí, hoje são 3 dias, né? Hoje é quarta, então são 3 dias que Ítalo permanece meio lentinho, meio doentinho. Hoje, né, que ele veio ter uma melhora, tá, gente? Mas esses dias foi muita diarreia e vômito. Ontem eu fui dormir bem tarde, tá, na terça-feira. E Ítalo permanece aqui hoje, gente. Ontem ele não conseguiu comer nada, né? Só tomando o Repoflor, que foi a médica que passou, tá? Um sorinho, um sachêzinho. Pra repor o que ele tá perdendo, né? Que no caso, que ele vomitando e tendo diarreia. Aí ele tá ali. Hoje foi que eu fiz uma carne de panela. Não coloquei óleo, deixei ela bem levezinha. Aí desfiei ela, sequinha mesmo. Desfiei, tava bem molinha. Deixei bastante na pressão. Desfiei, coloquei arroz branco feito na hora também. Sem ser refogado, só água mesmo e sal.
E desfiei, coloquei aqui no prato. Pra glória de Deus, meu filho comeu tudo. Ele comeu tudo, raspou o prato, graças a Deus. Depois eu mandei tomar um copão de água. E agora ele tá ali deitado, tá? A vida do Ítalo esses 3 dias foi mais dormir e ficar deitadinho. É, porque acho que cansa, a gente ficar fraquinho, né? Só evacuando, evacuando, evacuando e sem repor nada. Mas hoje ele já comeu. E aí as minhas coisas acumularam bastante aqui em casa pra fazer, né? Porque eu também trabalhei nesse projeto aqui em cima. Mas por aqui vamos dar início a mais uma rotina daquela bem gostosa que vocês gostam. Começar a deixar tudo que tá bagunçado, tudo no seu lugar, né? Tudo direitinho. Porque essa é a nossa vida real, né, gente? Mas antes da gente começar aqui, tá? Já deixa aí o seu like, porque o like é muito importante para nosso crescimento, fortalecimento aqui da nossa família, tá, gente? Estamos rumo aí a 70.000K, graças a Deus. E é isso, tá? Você que é novo, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Você que caiu aqui de paraquedas, se inscreva, tá? Não deixa de se inscrever, porque essa família aqui é a família mais topada do YouTube, tá? Então vem fazer parte dela e do meu cantinho. Então é isso, vamos cuidar. Vou começar, minha gente, pelo quarto das crianças. Vou trocar os forros de cama dele, que já tá mais que na hora, né? De trocar aqueles forros de cama. Eu não gosto de demorar muito com forro de cama, porém já tem alguns dias que esse lençol está lá, não está sujo, mas eu vou tirar porque sempre soa, né? O Ítalo adoeceu, suou e tudo mais. Então eu vou trocar aqui e vamos embora cuidar nesse vídeo, nessa casa. Que mais tarde já tenho outros afazeres ali em cima e vou continuar o outro vlog que eu tô gravando pra vocês. Então é isso, meus amores. Não sai daí, fica comigo até o final e vamos pra faxina. Os amores, olha só, fiz mais a misturinha. Eu tô limpando quase tudo, viu, aqui. Meu rack também com ela, que é um pouquinho de detergente de coco. Álcool. Não botei vinagre não aqui, gente. Aqui é álcool, tá? Doméstico, aquele pra usar no doméstico. Um pouquinho de água. Pra tirar assim, ó. Quando fica assim, ó, no rack, tá vendo? Ele limpa bem. Melhor do que eu vejo que realmente ele amarela muito as coisas. Então, eu rifo assim, ó. E é ótimo. Até o fogão, então. Acredita, pra dar o último retoque no fogão. Aí vou limpar o meu rack aqui, ó. Só tá suja essa parte de cima. Ali embaixo eu passava pra tirar a poeira, mas aqui em cima do menino fica botando o copo. Algumas coisas tá mais sujo. Ó, como ele limpa e deixa branquinho, ó. Ele limpa e deixa branco. How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? Years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretend to tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Pretender, pretender, tell me what to believe. I
vocês. Gente, eu não gravei nada aqui dentro, tá? Do preço bom, porque tava tendo forró pesado. Eu fiz forró pé de serra, né? De São João agora, porque é São João. Então, os mercados se animam, né? De tudo, né? Eles fecham essas coisas, né? Aí, produz tudo. Aí, por esse motivo, tá, meus amores? Eu não... não pude gravar, vlogar preço de nada aí dentro, né? Porque você sabe dos direitos autorais de sempre, né? É muito ruim essa questão. É ruim e boa. É ruim porque a gente não pode vlogar da forma que a gente quer. E boa porque meu filho passe pra aqui. Aqui é o estacionamento. Então, se vir um carro, né? O Isaac tá comigo. Veio eu, Isaac e Carlos. O Ítalo ficou em casa. Agora a gente tá aguardando aqui as compras. A gente pegou o rapaz, veio aqui da porta do mercado. Pra deixar a gente em casa, a gente ia se chamar Uber, mas não precisou, porque ele tava aí, foi um preço até acessível. Aí eu vou pra casa agora, tá bom? Aí quando eu chegar em casa, eu gravo tudo pra vocês, né? As compras do mês. E também quero conversar com vocês, né? Pedir muita opinião de vocês em algo, tá bom? Então nós vamos embora, eles lá aguardando. E é isso. Isaac, eu tô pedindo pra você ficar quieto, né? Oi, gente, meus amores, tá com um bom tempinho que eu cheguei, tá, do mercado. Aí subi no ponto pra gente dar uma organizada em algumas coisas, né? E no ponto que a gente vai abrir, né, churrasquinho. E aí eu desci agora pra gravar a minha compra do mês pra vocês, tá bom? Meus amores, olha só, arrumei aqui. Vou começar daqui, tá? Comprei dois temperos, gosto de comprar na feira, porém isso aqui tava cheiroso e peguei, porque também eu não vou ter tempo essa semana, gente, pra ir na feira. Dois caldo quinoa, bacon e costela, pacote de sazão e um pacote de páprica defumada, porque eu tenho usado bastante e penso que dá sabor nas comidas. Quatro de fubá, né? Isso aqui nordestino. 4 quilos de açúcar. Comprei miojo também, essa quantidade. 3 pacotes de bolacha Maria. 1 de creme crack e 2 desse aqui de maisena. Peguei 4 arroz desse aqui de novo, o Rampinelli, que eu comprei no mês passado. Ele também era o mais em conta. Aí eu peguei 4 pacotes, tava 5, 4 e pouco, quase 5 reais, então tava um preço bom. Era o mais barato, na verdade, né? E ele é bom. 2 pacotes de café, que tem um da minha feira passada. Pacotinho de queijo ralado. 2 quilos de feijão, porque eu ainda tenho um. Um pacote desse aqui, ó, de 1,20 kg de achocolatado. 3 sardinhas e uma quitute, tá? 2 extratos de tomate, porque eu também tenho no mês passado. Maionese. 2 cremes de leite. Aí aqui eu tenho pacote de rosquinha. Essa aqui é uma Mabel de coco. Pacotinho de bis. E um pacote desse aqui de lanche, né? A gente chama lanche, que é a bananola com esse biscoitinho. Aí comprei troféu de sabor, pimenta mexicana, costela com limão. Pacote de macarrão, parafuso. E 3 desse aqui, espaguete. Comprei 2 vinagre. 3 óleos. Comprei o necessário, tá, gente? Aí comprei um molho inglês, que eu gosto, quando a gente faz um churrasquinho, eu sempre tenho, o meu tinha acabado. Aí eu comprei um, nunca comprei dessa marca, vou testar. E um dueto. Aí comprei limão, 2 cenouras e essa batatinha que eu quero fazer uma sopa, aí já trouxe de lá, tá bom? Então isso aqui foi a parte dos alimentos, tá certo, gente? O meu congelador tá assim, gente, ó, o freezer, porque eu joguei as carnes aqui dentro, tá? Como é tarde, não deu pra mim preparar. Fazer o corte que nem eu fiz no mês passado, por conta da hora, que já é tarde. Mas eu tenho aqui, eu peguei 2 pacotinhos desse aqui de franga passarinha, tava R$14,90, tá em conta. Tem costela, tem carne moída. Aqui, ó, essa outra aqui que eu não sei o que é, mas é uma carne com osso. Bisteca, comprei picanha. Aqui em cima tem empanada e hambúrguer. Aqui são as polpas de fruta, tá? Ali tem fígado de galinha, salsicha, calabresa defumada. Aí aqui por trás, gente, né? Isso aqui é um açaí que eu pedi aqui, ó, na minha cidade. Aí tem calabresa aqui embaixo, tem peito de frango. E ficou assim desorganizado. Por quê? Porque eu cheguei tarde, eu cheguei cedo. Mas precisei subir no ponto pra organizar algumas coisas. Então eu joguei tudo aí, tá? Aí depois eu dou uma organizada. Cortar que nem eu cortei, né, no mês passado. Fiz as porções, ficaram ótimas. Eu não me arrependi, porque eu tirei com facilidade tudo. Mas eu vou fazer isso sim, tá? Vim só mostrar a vocês que foi que a gente comprou de mistura. Meus amores, na parte da limpeza, tá meio escuro porque já é tarde. Acho que é 1 hora da manhã já, tá? Mas eu tô gravando aqui pra vocês pra adiantar. Tenho 4 detergentes de coco. Saco de lixo desse de 30 ml, eu acho ele. Ah, de 20. É de 30.
Não, é de 15 litros. Eu disse ml, não ia caber nada. Aquele de 100 litros, 4 esponjas, Esfrebon. Comprei mais uma garrafinha. Bombril. 3 sabonetes e uma pasta, porque eu ainda tenho. Comprei mesmo pra não faltar. 3 pacotes de sabão em pó desse Brisa, ó. 1 amaciante Downy. 2 desodorantes Rexonas. E 4 águas sanitárias. Peguei só o que tava precisando mesmo na parte da limpeza e foi isso. E aqui, gente, ó, eu tenho só esses, comprei esses leitinho fermentado pras crianças, ó, 3 caixinhas e foi isso. Meus amores, olha só, organizei aqui, tá no meu armário, as bolachas aqui, miojo, as coisas não pesam, né, gente? Aí aqui embaixo coloquei, assim, os temperos, algumas coisas. Aqui eu sempre deixo pra os pratos e o copo, ó, a licuadora de café, ali tem tapioca na bolsa. Aí aqui, ó, eu dividi, tá, gente? Aqui eu coloquei só isso e coloquei os outros lá atrás, né? Eu vou só repondo naquele armário meu que eu tenho atrás aqui em casa, tá? Aí tipo aqui eu fico colocando 2 quilos, 1 quilo de uma coisa, de outra. Quando for acabando, eu vou pegando do outro armário e vou repondo aqui pra não fazer tanto peso, que eu lembro que vocês me deram essa dica, tá? Então não acho que tem muito peso aí não, tá ótimo. À medida que for acabando, vou repondo. E é isso, tá? Por aqui tá tudo ok já, ó. Aí também comprei esse bom lá, ó, aqui. E comprei esse borrifador, que eu fui amassar, ó. Aí comprei esse borrifador, mas pense, viu? Sempre tô fazendo misturinha com ele, é ótimo. Ótimo, ótimo pra limpar as coisas. Inclusive, eu vou dar uma limpada aqui agora. Temperar o meu frango pra amanhã cedo. Está fazendo mais tarde, né? Que já é 1 hora da manhã, tá fazendo o meu almoço. Meus amores, olha só. Eu vou deixar o meu frango a passarinho, eu lavei ele, ó. Aí vou colocar limão e vou colocar o vinagre. Vou deixar aqui um pouco, né? Aqui no vinagre e no limão também. Deixar aqui depois que ele ficar tomando esse limão com esse vinagre, eu vou lavar de novo e vou temperar, porque eu quero deixar preparadinho pra amanhã tá fazendo o almoço das crianças. E o meu também, né? Que eu abro eles pra escola amanhã. E eu vou deixar tudo aqui prontinho, marinando um pouquinho, né? Tomando esse vinagre, esse limão. Eu tenho feijão cozinhado pra amanhã, então tudo certo. Dei uma limpada aqui, ó, na minha mesa. E vou, 1 hora da manhã, vou dar uma lavada nessas louças todinho. Quero deixar tudo limpo aqui, sabe, gente? Que tem pouquinho, ó. Ali tem pra guardar. Vou guardar logo aqueles pratos que estão aqui, né? Guardar aqueles pratos. Essa panela de pressão, liquidificador no lugar. Eu joguei a misturinha dele. Acabei não limpando, porque eu precisei sair. Aí, gente, olha só isso. Eu vou limpar essa pia, já é uma e pouca, mas eu vou limpar logo, sabe? Quero deixar essa pia todinha limpa. Na verdade, essa bancadinha aqui todinha, né? Tudo organizada, porque vou aproveitar a minha coragem, vou guardar esses pratos também, esses talheres, pra deixar tudo ok. Hey, I try my best to talk to you. Tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room. Up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? See you again sometime. If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? I wanna hear your voice over the phone. Can I call you when I get back home? So we can talk about you and I, you and I. Mm-hmm. Can you tell me what you wanna do? I'll do anything you ask me to, as long as I can spend the day with you, day with you. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? You wanna do it again sometime?
Gente, por aquele dia seguinte, tá bom? Muita chuva. Ai, muita chuva. Chuva, gente, que aqui invadiu a água assim no forro. Ai, desfia de bica, minha gente, aqui pela minha casa. Fui bater lá na sala. A casa tá até limpa, né? Aí eu joguei um lençol aqui. Joguei outro aqui, ó. Pra não passar lá pra sala. Uma dor de cabeça que eu tô, gente. As minhas regras desceu e eu tô bem mole hoje. Dor nas costas, sabe? Cabeça doendo. Aí tomei um Dorflex. Deitei um pouquinho, ó. Chuva não dá trégua aqui. Tomei agora esse Dorflex. Isaac tá aqui tossindo tanto, minha gente. Levei ele pra escola. A professora disse que ele dormiu a tarde todinha na aula. A tarde todinha com febre e dor no ouvido. Ele tá tossindo horrores. Estou dando a ele o remédio de ouvido. Desse aqui é o Frenotosse. Ele odeia esse remédio. Aí pra o ouvido, esse aqui é o Otocilase, ó. Um pinguinho cada ouvido, que eles querem os dois. Pra febre, tô dando o ibuprofeno, gente. Que ele é pra dor e febre, né? Deixa eu ver, tá por aqui. Eu dei até ele agora de manhã, porque ele tava bem com febre. Tô no meu quarto, ele tá escuro. Aí já vou deixar aqui separado, porque se ele tiver febre, né? Ó, ibuprofeno, tá vendo? Tô dando esses três. E o Ítalo, minha gente, uma crise de asma, que Deus me livre, viu? Tem que andar com a bombinha pendurada no pescoço. Mas aquilo não é pra estar usando direto, né? É só nas questões, quando tiver realmente bem necessitado mesmo. Tô com uma dor nas costas terrível, né? A gente deu uma faxina aqui atrás na cozinha. Eita, na cozinha não, na lavanderia. Uma faxina geral. E essas telhas daqui, toda pinga, minha gente. Tudo pinga. O vô do Carlos veio, né? O irmão Zé Carlos. Chega, tava pingando ali no sofá de dor. Tinha acabado de terminar de faxinar aqui a lavanderia. Aí ele subiu com o Carlos aqui em cima da casa. Tentar ver, né? Agora a chuva deu uma trégua. Vamos ver quando começar, né? A chuva, se deu certo ou não. O telhado aqui da casa. E eu fiz faxina aqui na... Ai, que dor. Aí eu dei faxina, minha gente, aqui, ó. Na lavanderia, tô batendo, tem roupa aqui, ó, pra estender. Ó, tá tudo limpinho por aqui, vendo? Olha só. E tem roupa batendo ali também, tá? Eu vou mostrar pra vocês, minha gente, dar um spoilerzinho aqui na, um ponto, tá? Pontinho da gente. Disse que não ia mostrar mais, não. Mas teve um comentário que me chamou muita atenção, ó. Muita atenção, que foi... A gente vai pintar o piso, tá, gente? De cinza. Ó, como é que tá aqui? Olha só. Ó. Esse problema a gente vai resolver com o vizinho aí, né? Essa filtração vem da casa dele, como eu falei. Né? Aí já tá assim, ó. A gente comprou as toalhas de mesa. Compramos esse cestinho pra botar os molhinhos. Né? Limão. Porta-guardanapo. Churrasqueira também já tá aqui. Né? Breve. A gente vai pintar, assim, esse chão de cinza, tá? Só quis trazer pra vocês, só, ó. Eu achei que ficou bem lindinho, depois que colocou... Que a gente colocou, organizou, né? As toalhas. Eu falei, gente, né? Que não mostraria mais nada daqui. Só que teve um comentário que me instigou um pouco da escrita, né? Que disse que eu não deixasse de mostrar porque não era justo. Que tem muita gente que tosse, né? Então, as pessoas que tossem... Quer ver, né? Como é que tá o andamento das coisas. Então, por esse motivo, eu vim aqui, tá? Dar um spoilerzinho pra vocês. Mas eu quero dizer que tá tudo no seu devido lugar já. Eu não... Hoje à noite a gente ia mexer com as carnes, né? Temperar tudo mais. Só que eu tô assim, gente. Não tô aguentando. Nem pisar no chão de todo e nas costas. Depois dessa faxina que eu dei, eu tô naqueles dias. Então, mexe muito com o corpo. Mexe com a... Enfim. Mexe com o corpo da gente todinho, né? Mas de antemão, assim... Já tá tudo bem, caminho andado, só esperando o dia da inauguração mesmo. Aí eu tomei um remédio, agora vou tomar um banho e vou dar uma deitada, porque eu vou ver se quietinha a gente melhora, né? Vestindo logo essa roupa que tá aqui no, na máquina, pra depois eu deitar um pouquinho, tomar um banho e deitar um pouquinho, tá? Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, vou deixar vocês por aqui, tá? Me perdoe a ausência aqui desses dias. Mas tá muito corrida, as crianças, tanto doente, né? Como a gente focando aqui nesse projeto, tá bom?
Mas eu já quero agradecer muito por cada um de vocês que tá aqui, pelos comentários, pelos likes, pelas palavras, né, do vídeo anterior. Muito obrigada por tudo. Beijo, até o próximo vídeo. Fui.